No lugar em que nasci, sonhava que era tudo nosso. Aqui atrás ela tinha um campinho, tinha os terrenos baldios, era o meu território. Já foi interior. Hoje, periferia com as casas cruas, as vacas com tetas cruas não existem mais. A cerca virou muro, óbvio. A cidade cresce, o muro cresce. Vieram os prédios, as delegacias, os puteiros, as subprefeituras e as casas Bahia. Também cresci, fiquei grande e já não caibo dentro de mim. Já não caibo dentro de mim. De tão solitário e de tão solidário, somos todos vizinhos. Somos todos vizinhos. Das minhas ruas de terra, tô vivendo vivo no meio de uma guerra. Me desculpe se eu